crave when you're away. Nights are sleepless. Do we need space? Yeah, maybe a break. Boy, you're my weakness. Give and we take the love that we make. It's my favorite drug. Too caught up in your love. I've been trying to forget, but you won't let. Hoje estamos aqui para mais um vídeo e agora continuando com a nossa sériezinha maravilhosa de Cities Skylines na nossa querida cidade de Nova Krakatoa. E se vocês, senhores, gostam dessa série, por favor, esqueça de seu like, se inscrever no canal, divulgar para seus amigos também, que surge mais mesmo aqui no canal, até porque esse é finalmente o desfecho da nossa querida série de Cities Skylines, meus senhores. É exatamente depois de 124 episódios. O episódio 125 será o último dessa jornada, que foi a maior do canal, e eu nem nas melhores expectativas esperava que ia durar tanto tempo, tá? A verdade é que essa cidade do Cities Skylines não foi só a cidade que eu mais dediquei tempo pra construir, mas também a obra que eu já fiz em algum jogo digital que eu mais dediquei esforço e tempo pra fazer. E cara, ficou grande essa cidade, hein? Na verdade, em termos de estrutura, ela já estava enorme muito antes, mas em termos populacionais, dos últimos episódios pra cá, a gente ajeitou ali os impostos e ela também cresceu bastante. Na verdade é que ela ainda tem espaço pra crescer um pouco mais, mas espaço pra cima. E para os lados a gente praticamente encheu tudo. As limitações geográficas e como a gente conseguiu lidar com elas aqui nesse mapa, fazendo uma cidade que não tem nenhuma conexão rodoviária com a parte externa, e basicamente fazendo com que todo cidadão que mora aqui nessa cidade chegasse ou por avião ou por navio, de fato foi um desafio. Mas depois que a gente conseguiu estabelecer os nossos portos, né, as conexões com o mundo exterior, tanto aqui no centro, os vários pequenos portos que a gente tem para turismo, né? Sendo esse porto, o porto fica do lado do aeroporto, o próprio aeroporto gigantesco, que lidou muito bem aí com a recepção de turistas. O porto do centro, além desse porto aqui, muito importante durante boa parte da série, que foi o nosso único porto de carga durante muito tempo, que é o porto de Caxias, junto com o mais recente e maior porto da cidade, que é o porto industrial do nosso distrito industrial. Isso daí tudo conseguiu fazer a nossa cidade sobreviver e lidar muito bem com essa falta de conexão rodoviária com o mundo exterior. Coisa que, inclusive, os próprios desenvolvedores, quando fizeram seus canais, nem pensaram em fazer. Vale a pena dizer que o jogo base não tem nenhum mapa que não tenha conexão rodoviária com o mundo exterior. Fui no workshop, dei meus pulos e tudo mais, e lá no início da série eu já cheguei a mostrar que mesmo assim, para conseguir fazer isso, eu tive que vir aqui e tirar uma conexão rodoviária que até hoje existe. Que é uma conexão rodoviária que fica aqui debaixo da pedra, que fica debaixo de onde hoje é a universidade, tá? Para quem não sabe aí, a Universidade de Krakachusetts, na verdade, né? Inclusive, todos os nomes de bairros, instituições e tudo mais dessa cidade foram sugestões de vocês, inclusive, tá? Sendo que apenas uma eu não coloquei nome e vai receber hoje pra gente encerrar isso daqui, tá? Que foi o zoológico, tá? Que vai ser aqui o nome de Zoo Kramerode, uma sugestão do nosso querido MP Júnior. Muito obrigado pela sugestão lá no vídeo do zoológico, tá? Fui lá, busquei a sugestão e agora sim, todas as principais instalações da cidade estão com nomes. Existiam várias ideias, inclusive, que daria pra gente implementar aqui. Na verdade, as possibilidades sempre são infinitas no Cities Skylines. Daria pra gente ficar brincando aqui de fazer várias coisas, como bases de lançamento de foguetes, que nesse caso aqui eu decidi não fazer, inclusive, mas eu sempre fazia nas minhas outras cidades, várias outras séries que a gente já fez por aí e tudo mais. Mas, cara, de fato, nem de perto, nenhuma cidade que eu já construí no Cities Skylines foi tão completa, tanto em termos de instalações ou até mesmo na infraestrutura urbana, como essa daqui, tá?
O sistema de transporte público bem organizado, até mesmo com o problema gigante da gente ter uma serra dividindo a cidade basicamente em dois, né? A gente conseguiu fazer aqui. Dá para melhorar vários pontos, obviamente. Dava para ter planejado de várias maneiras diferentes, como a gente sempre espera que seja, porque essa é a graça dos Cities Skylines, não é mesmo? Você poder fazer várias coisas de formas infinitamente diferentes, e como você pode pegar para fazer uma cidade aqui nessa cidade, mesmo depois de ter visto toda essa série, que vai sofrer algum pouco de inspiração talvez, mas nunca vai sair igual. E essa é a graça dos City Builders, no final das contas, você conseguir resolver os problemas que vai ser apresentados com o seu jeito, né? E mesmo eu, se fosse jogar de novo nesse mapa, provavelmente faria muita coisa diferente. Mas, cara, definitivamente ficou muito top, tá? Inclusive chegando ao limite do que a engine do jogo consegue no CD, né? Em termos de tanto em carro spawnado, quanto de linhas e segmentos e nodes. A gente teve que fazer algumas modificações para conseguir dar aí, né? Conseguir lidar com esse problema e tudo mais. Mas enfim, vamos para o que interessa nesse episódio. A gente vai aqui para um pequeno showcase da nossa querida cidade. Esse é o ponto, tá? Galera, depois de ter feito esse tanto de coisa hoje, a gente vai estar aqui para apreciar um pouco de perto, um pouco mais de perto, os detalhes dessa cidade, tá? O que ficou imenso? Não dá para mostrar tudo, mas não tem problema. Apesar da cidade estar extremamente pesada, e provavelmente, enfim, não todo mundo vai conseguir rodar, mas eu vou disponibilizar ela mesmo assim na Workshop da Steam, link aí na descrição, tá? Caso você queira ver. Não só isso, mas também eu fico feliz em anunciar o retorno das séries de Consertando o Trânsito e de Showcase da comunidade no Cities Skylines 1 ainda, tá? Ainda tem muita coisa pra gente explorar aí da comunidade no Cities Skylines 1, com certeza. E eu acho que o 2 ainda vai demorar um tempinho até chegar aqui ao tanto de conteúdo que a comunidade criou pro 1, né? Mas, enfim, já vou deixar também um link aí na descrição caso você queira mandar a sua cidade que tá com problemas de trânsito ou pra mostrar a sua melhor obra-prima pro showcase da comunidade também, tá? E bem, bora lá então começar pro portão de entrada da maioria dos cidadãos e turistas dessa cidade, que é o nosso aeroporto. Cara, esse aeroporto é o aeroporto mais da hora que eu já fiz nos Cities Skylines, inclusive, tá? E bem, vamos pegar um pequeno take aí, só pra vocês verem. Mas antes, deixa eu só reconstruir aqui essa plataforma que pegou fogo e a torre de controle aqui também, só pra gente não ter problema com isso. Bora lá ver de pertinho como é que isso daqui ficou. Esse aeroporto, né? Não é o aeroporto maior do planeta, mas de fato muito grande para o que eu poderia construir para essa ilha. Até porque, na verdade, se a gente for pensar que inicialmente ele tinha metade do tamanho, né? Ele não tinha duas pistas. Depois eu fiz o terminal de carga e a segunda pista. E boa parte do terminal de carga, que essa parte foi aterrada, então já ficou maior, na verdade, do que ele deveria, né? Ficou muito brabo. E também vale a pena dizer, né? Ele é conectado por um nosso túnel aqui oceânico que conecta até a parte da ilha aqui e vai para a cidade pelo anel rodoviário junto com pedágio. Todo mundo que chega na cidade tem que pagar ali um dinheirinho para encher o caixa da prefeitura, você tá ligado. Mas enfim, depois dessa viagem maravilhosa pelo aeroporto, imagino que o segundo ponto mais interessante onde eu dediquei muito tempo, na verdade esse foi o ponto que eu mais dediquei tempo para construir, porque foram várias pequenas obras que eu fiz ali, e não apenas uma, né? Não ficou pronta do nada, foi o centro, tá? Inicialmente,
O centro tinha um distrito industrial nessa área, que inclusive a única coisa que ficou de resquício desse distrito industrial antigo é as ruas de concreto, que eu decidi manter só para lembrar um pouco mesmo do que era o distrito industrial, né? E aí depois a gente construiu a prefeitura aqui, a gente construiu, manteve, né, esse centro histórico comercial aí, fizemos a praça junto com a pequena igreja, que é uma das estruturas mais antigas da cidade, se eu não me engano a gente fez ela no segundo episódio da série, ou no terceiro e tá, e até hoje várias reformas foram feitas em volta, né, melhorando aqui o aspecto desse distrito de pedestres aqui e tudo mais. A praça da prefeitura ficou bem bacana. E depois a gente ainda passou o metrô, né, com as duas estações de metrô, com as duas linhas de metrô passando aqui, além do terminal, o pier que a gente tem aqui e também o porto que a gente fez desse lado, que ficou muito foda. Cara, eu curti uma coisa que eu aprendi bastante a lidar aqui nessa série foi em fazer estruturas para porto, né? Porque, bem, é uma ilha, né? Então, nunca tinha parado pra fazer porto desse jeito, assim, esses portos menores e tudo mais. Eu só fazia porto industrial antes e tudo. E, cara, foi uma experiência bacana, tá? Deu pra tirar bastante ideia aí de criação. Ficou muito massa. Além de, obviamente, a gente ter aqui um sistema de cabotagem, um dos terminais de sistema de cabotagem, que não funcionou, tá? Pelo menos não funcionou como deveria, né? Eles ainda preferem ficar usando o sistema férreo e de rodovia. Provavelmente porque é muito mais eficiente e até faz sentido. Os barquinhos, dá pra ver a velocidade, né? São bem lentões. Mas também aqui o nosso monumento e toda esta área aí com sua biblioteca, o parque, né? A gente tem dois parques que cercam aqui o centro, que é um complexo comunitário de esportes. O nosso parque central, a gente poderia dizer aqui. E, óbvio, mais recentemente, o distrito financeiro, que criou esse tanto de arranha-céu, e a nossa bolsa de valores com essa praça, esse plaza gigantesco aqui na frente. Não só isso, mas o nível de detalhe nas ruas também para a organização do trânsito, né? Com várias bifurcações, praças e tudo mais aqui, foi bem absurdo, porque toda vez que eu ia fazer alguma coisa aqui, eu via algum detalhe e eu já ia corrigindo, né? Como foi uma área que eu fiz várias pequenas reformas e tudo mais. Não só isso, mas ainda seguindo aqui pra cima no centro, a gente tem o nosso hospital, que durante muito tempo foi o único hospital da cidade, uma bela praça, a nossa maior instituição de educação, que é de ensino médio e fundamental, que fica aqui nessa área, com estruturas de alta capacidade de alunos, e a nossa universidade, que foi a primeira e continua sendo a maior universidade da cidade, tá? A Universidade de Krakachusetts, que ficou muito foda também, recebeu várias reformas até chegar nesse resultado que a gente tem aqui hoje. E, cara, foi muito da hora, porque se teve uma coisa que eu aprendi e tive que usar bastante nessa série, além de fazer estruturas de porto, né, portuária e tudo mais, foi lidar com o terreno acidentado. Até porque a área de terreno plano nessa cidade aqui era minúsculo. Então, para eu conseguir aproveitar espaço, eu tinha que conseguir lidar com o terreno acidentado. E aí eu usei e abusei bastante desses cais, né? Pra gente conseguir lidar aí com esses desníveis absurdos de terreno e pedra. Comecei a usar bastante, era uma coisa que eu não usava tanto e tudo mais. Junto com vegetação. E, cara, esse foi o resultado aqui, por exemplo, na nossa universidade. E, além disso, a gente ainda tem um pequeno distrito industrial que serviu, basicamente, para transferir o antigo distrito industrial do centro para uma região um pouco mais suburbana, que hoje em dia nem é suburbana. Na verdade, hoje em dia vai parte do centro também. E a gente tem aqui a central de processamento de lixo aqui em cima e um pequeno gerador termoelétrico de energia que foi, durante muito tempo, a única estação de geração de energia da cidade, né? E, bem, vamos dar então agora uma olhada um pouco mais de perto em toda essa região, junto também, o que vale a pena mencionar, a maior, na verdade hoje em dia não a maior, mas a primeira e durante muito tempo a única instalação de saneamento básico que a gente teve na cidade aqui, e a primeira obra hídrica que a gente fez também, porque a gente teve que afundar um pouco o leito do rio aqui e tudo mais, tá, e outra coisa que eu tive que fazer bastante, né, manipulação do leito do rio, fluxo de água e tudo mais, pra cidade não inundar, com água sendo coletada e não falta água também na cidade. E ficou bem bacana. Enfim, vamos lá dar uma olhada nisso de perto, nesse take maravilhoso aí agora.
bem, acho que por aí deu para ver bastante coisa de como foi o resultado final do nosso centrão da cidade, né? Bastante coisa num lugar tão pequeno. E aí a gente passa para os bairros adjacentes, que no caso são um pouco menos empolgantes, porque eles são basicamente residenciais, diferente do centro, que é muito comercial e financeiro, e até um pequeno distrito industrial e várias instalações aqui de educação, né? Ao lado de cá a gente tem a Crampulha e os outros bairros de subúrbio, basicamente de densidade baixa residencial, junto com o nosso querido estádio. Foi uma das últimas grandes obras aí na parte, pelo menos, esportiva, né? Que a gente fez aí na nossa cidade. O anel rodoviário, que segue aqui basicamente delimitando toda essa região aí. E também a região de Caxias, onde fica o nosso porto, né? O mais antigo porto de cargas e também indústria pesqueira, tá? Vale a pena dizer. Eu vi muitas pessoas falando, pô, você devia ter explorado mais indústria pesqueira. Bem, no início a gente explorou bastante, né? Era o principal setor econômico da cidade. Mas aí depois o turismo pegou o lugar. E aí eu não achei, sei lá, muito pertinente investir tanto assim na indústria pesqueira. Mas, de qualquer forma, aqui a gente tem também uma região de estações ferroviárias, que inclusive tive que fazer uma puta obra para encaixar isso aqui, dá para ver, né? Fica num buraco essas estações ferroviárias, deu uma trabalheira do caramba. Tive que construir um corredor aqui, rodoviário, direto com o porto, para conseguir dar um jeito aqui de organizar esse trânsito pesado de carreta subindo aqui a serra, que elas carregam os trens aqui, né? Vale a pena dizer que o sistema ferroviário inteiro da ilha, ele é interno, né? Ele é só para distribuição de recursos e tudo mais dentro da própria ilha. Até porque para sair da ilha, como é uma ilha, a gente precisa de passar ou para um navio ou para um avião, não tem segredo, né? Mas, de qualquer forma, a gente vai agora dar uma explorada nesta área à nossa esquerda do centro, com alguns pontos de destaque. Bora lá! Acho que deu para ver bastante coisa dessa parte esquerda aqui ao centro da nossa cidade, né? Que é uma área basicamente residencial barra
logística, né? Basicamente o destaque fica mais para o anel rodoviário, as regiões logísticas ali do porto, ferroviária também e tudo mais. E a nossa universidade, né? A gente tem uma universidade privada, a única da cidade aqui, que a gente fez há pouco tempo, inclusive. E agora a gente vai para a parte à direita do centro, que é basicamente a região turística da cidade, tá? Na verdade, eu vou cobrir aqui agora basicamente só essa área mais densamente, a área urbana mesmo, porque a gente tem ainda a área do lado de lá, da cidade de Gramado, mas a gente vai cobrir toda essa área aqui junto com o nosso querido Parque Municipal e também o nosso porto turístico e o Parque de Diversões. Cara, essa área aqui foi basicamente a primeira área turística da cidade. Na verdade, para ser mais preciso, o Parque Municipal junto com as regiões de resort, antes de lançar a DLC dos hotéis, e a área de lazer aqui que a gente tem, com boates e tudo mais, que é esse bairro mais alto aqui. Inclusive, no último episódio do desastre lá, foi um dos poucos que sobreviveu na cidade, que fica num ponto mais alto. Inclusive, tem até um teleférico aqui conectando a parte baixa com a parte alta, pra você ver. Mas, enfim, diria que mais ou menos metade dos turistas da cidade estão concentrados exatamente nessa região. Mas também, como a gente pode observar, assim como no centro aqui em cima, só que a gente não explorou tanto, com vários pequenos bairros e comunidades bem no estilo suburbano norte-americano aqui em cima da serra, justamente para a gente tirar um pouco mais de proveito, né, dessa região mais acidentada. Acabei adotando aí esses loteamentos assim, que ficou bem bacana. De fato, deu para aproveitar um bocado aí desse pé da serra sem muitos problemas, tá? Mas bora lá então dar uma explorada nessa região aqui e nos principais pontos turísticos, que foram os primeiros da cidade, inclusive, tá? Bora lá. My time, or am I fooling?
bem, vocês acabaram de ver aí o que de fato ainda é a principal zona de atração de turistas da cidade, né? E bem, também acabou virando uma extensão boa do centro, né? Principalmente essa área aqui mais densamente populada, como a gente pode ver, com o seu terminal aqui, né, de transporte público, com baldeação entre o metrô, bonde e busão. Então, as coisas continuam funcionando muito bem aqui. Mas agora tá na hora de ir pro outro lado da cidade, a região industrial e o subúrbio de fato da cidade, onde a gente tem uma região bem mais de baixa densidade e casas um pouco mais humildes, uma região mais tranquila, seria quase o ABC Kraulista, inclusive tem um bairro lá que se chama isso mesmo. Mas para fazer essa viagem, vamos pegar o caminho da serra, exatamente, vamos atravessar aqui pelo vale da cidade, onde a gente tem as duas hidrelétricas que alimentam a cidade, nesse reservatório e nesse daqui da frente também, que faz parte aqui, e as pouquíssimas regiões onde a gente conseguiu colocar de uma forma mais decente a indústria agrícola também, né? E a polêmica linha vermelha que atravessa a serra aqui também. Vamos lá então, junto com a mina. A mina também fica bem aqui do outro lado da serra aqui, virada lá para a região industrial. Bora lá. Com isso, tivemos aqui a visão dessa serra maravilhosa, cara. Inclusive, essa serra foi uma bela surpresa que eu tive, porque quando eu fui construir essa cidade, eu realmente tinha dúvida e eu tinha quase certeza que os únicos pontos que eu ia ter, né, para conectar um lado da cidade com a outra seriam as extremidades aqui, né, que a gente até tem ali o anel rodoviário passando por elas, mas não. A serra aqui tem literalmente um vale que cruza aqui e, pô, veio a calhar pra caramba na hora da gente fazer isso, sem contar as hidrelétricas, né? Nem se fala. Essa daqui sendo extremamente produtiva, produzindo uma boa porcentagem do tanto de energia que a cidade usa, viu? 320 megawatts, o que dá aí mais ou menos, cara, mais uns 20%, talvez, da energia que a cidade consome. Bastante coisa, né? Ou talvez até mais. De qualquer forma, agora a gente vai para o subúrbio, onde a intenção principal inicialmente desse subúrbio era principalmente alimentar e conseguir atender a demanda residencial da cidade. A gente basicamente passou o jogo inteiro com um déficit de trabalhadores imenso e antes da gente expandir para esse lado, a situação estava ficando dramática, tá? Então a gente já veio para o lado de cá com esse pensamento de ser intensamente residencial. E foi mesmo, tá? Mas, com o tempo, foi recebendo alguns investimentos, como, por exemplo, algumas linhas de metrô, um cemitério chique aqui na serra, alguns parques também aqui contornando os pequenos riachos, né, que a gente tem descendo da serra ali, algumas entradas pro parque da serra que a gente tem aqui também, assim como também várias escolas, hospitais e coisas que a galera precisa de ter perto de casa, e tudo mais, né?
Mas o mais importante, eu acho, dessa região aqui suburbana, né, fica principalmente por conta de duas coisas. A primeira delas, com certeza, é a universidade que a gente tem aqui, a Intec, a nossa universidade de tecnologia que a gente construiu. Foi a segunda e última que a gente fez, muito grande também. Ajudou a gente a atender aí a demanda que a gente não estava conseguindo atender só com aquela universidade que a gente tem lá e tudo mais. E além disso também, a região industrial que a gente fez, que é a única com infraestrutura industrial decente, vamos dizer assim. Porque aqui a gente fez um porto industrial e foi daqui que começou a surgir o pouco de malha ferroviária que a gente tem na cidade. Mas esse pouco faz toda a diferença, porque sem ela, meu amigo, o trânsito de caminhão aqui estaria um negócio absurdo, tá? E aí a gente fez todo esse distrito industrial, junto com algumas multinacionais aqui, umas indústrias maiores, e todo um trabalho nas orlas aqui dos bairros depois também. Inclusive foi pouquíssimo tempo que a gente fez isso, para tentar construir justamente um pouco mais de praia, né? A gente tá falando de uma ilha, mano. Tinha pouca praia, né, pra nossa ilha aqui. E alguns testes que eu fiz também com as casas de tema brasileiro. Ficou bacana pra caramba. Tipo como se fosse aqui uns corrados aqui nas extremidades dos bairros aqui do subúrbio, tá? Além de que também a gente tem aqui um único trecho de metrô elevado por cima da avenida aqui que passa por esse bairro também, tá? Então, outro ponto importante também dessa região, tá? Aqui a gente tem aí sim a maior zona de saneamento básico da cidade, tá? Que foi a segunda que a gente fez e que sem ela a cidade estaria sem esgoto e sem água tratada, com certeza, tá? Então a gente fez toda essa estação de tratamento aqui, que acabou dando certo, né? No segundo maior leito de rio que a gente tem na cidade, né? Esse rio que desce aqui, justamente da nossa segunda hidrelétrica, né? Então acaba que as duas hidrelétricas alimentam as regiões de tratamento de água e esgoto que a gente tem na cidade. Mas, bora lá então dar uma olhada de perto em todo esse lado aqui da cidade. Ah, e outro ponto também. A gente tem aqui um centro médico, onde fica os únicos pátios de helicóptero médico da cidade, que são esses daqui. E um hospital imenso, o único hospital desse que a gente tem na cidade também, tá? Gigantão. Mas, na verdade, o único desse não, tem outro lá na região turística também. Mas bora lá ver como é que ficou essa região aqui, de pertinho. Stay by my side, baby.
senhores, essa aí pegou bastante coisa, hein? Basicamente toda a região aqui do subúrbio industrial, como a gente disse, né? Inclusive, cara, essa praia aqui ficou imensa, hein? Meu amigo, tava faltando praia? Não tá mais, né? Mas enfim, com isso tudo, agora a gente vai pro último ponto, inclusive o último distrito que a gente construiu na cidade, que foi Cramado, com o objetivo de intensificar ainda mais o turismo e a gente conseguir levar o mais próximo possível do 100% de atratividade da cidade, que chegou em 91%. Chegar em 100% é um negócio bem complicado, diga-se de passagem, tá? Mas a gente chegou bem longe, a gente foi muito bem e agora a gente vai dar uma explorada em toda essa região de Cramado, que ficou bem bacana esse distrito, estilizado, bem europeu mesmo, né, e tudo mais. Além de ter esse castelão maravilhoso, mas não só. A gente também aqui do ladinho tem uma rodovia que conecta com uma central de tratamento de água e esgoto para dar uma complementada que estava faltando quando a cidade foi crescendo nos últimos episódios. E a central nuclear da cidade, que fica bem aqui na ilha, aqui no ladinho. Isso sem contar também do que a gente não pode esquecer, a prisão, que tá aqui no cantinho, tá? Então bora dar uma olhada de pertinho como é que ficou isso daí tudo, tá? Bora lá. E, senhores, com essa última showcase, essa última demonstração aqui desse último pedacinho, que foi o último que a gente construiu na cidade, acho que deu pra gente apreciar bastante de quase tudo que a gente fez aqui na cidade, né? É muita coisa, tem o observatório aqui em cima, tem, enfim, várias rodovias vicinais, tem muito detalhe em muito lugar que daria pra gastar horas, porque foram meses para construir isso daqui, e eu só tenho a agradecer a vocês por apoiarem o nosso conteúdo a ponto de fazer essa série durar tanto tempo que, como eu disse no início do episódio, eu não imaginava nem nas melhores expectativas que ia durar tanto tempo, e que, bem, eu tive várias fases durante a criação dessa cidade. Comecei com uma ideia, adaptei várias delas. No meio da série eu pensei que não daria para fazer o que eu queria, porque o real time deixou a cidade mais engessada, os custos eram grandes, a cidade não estava crescendo, ficou um bom tempo estagnada. Mas depois a gente resolveu, e acho que foi até perceptível durante a série, para falar a verdade, que no meio ali eu dei uma desanimada, eu ainda continuei conseguindo um monte de coisa e tal, para tentar alavancar a cidade de novo, gerando renda ali e tudo mais. E aí quando a gente conseguiu resolver o problema, meu amigo, aqui na reta final aqui, ali pro episódio 80, 70 talvez, aí a gente deu uma desembolada grande, a cidade voltou a crescer, e inclusive está crescendo, de forma que eu acho que se não tivesse a limitação de engine, a infraestrutura que a gente tem aqui nessa cidade, junto com tudo que a gente fez de transporte público e tudo mais, acho que daria aí para chegar nos 400 mil habitantes sem colapsar, né? Inclusive, vale a pena dizer,
A gente tá aqui com um sistema de transporte muito funcional, 82% no fluxo de tráfego, como a gente pode ver. E se a gente for dar uma olhada nos transportes públicos, tá, ó, mamatinha, tá? Não tem nenhuma linha que está super lotada. A gente tem trens de alta capacidade que eu tive que usar para conseguir lidar com a demanda, principalmente horários de pico, porque a gente tá usando real time. Mas todas as linhas de transporte público estão funcionando muito bem, de forma bem eficiente, tá? Inclusive dá para ver aqui nas viagens de carro evitadas que na maioria das vezes tá 80 para cima e algumas até 100. É de fato uma cidade em que compensa muito mais você andar de bike ou transporte público do que de carro, definitivamente. Até porque a gente tem uma serra gigantesca que limita as opções para você transitar de carro e tudo mais. Mas galera, é isso. Queria agradecer do fundo do meu coração o apoio de vocês nessa série que de fato foi a maior do canal, quiçá da história daqui pra frente. Eu não sei se a gente vai ter uma série tão longa quanto essa pra falar a verdade, mas foi um prazer imenso dividir com vocês a minha experiência na construção e criação dessa cidade, assim como todas as sugestões que, no final das contas, eu imagino que pelo menos uns 80% da cidade veio de base de ideias de vocês, inclusive a ideia de fazer a cidade numa ilha, tá? Essa ideia de desafio também foi uma coisa que muita gente já me pediu há algum tempo e, enfim, acabou que deu muito certo, mais do que eu previa, no final das contas. E é isso. Muito obrigado a todos pela presença maravilhosa. Se você gostou, não esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal, jogar para seus amigos também, que são demais. E bora começar uma nova era no Cities Skyline 2, que está por vir. Tamo junto. Fui.